Olá, meus amores! Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Hoje, meus amores, é domingo. Irei gravar para vocês o último diário de obra. Depois, eu irei gravar para vocês quando estiver tudo pronto. Então, aguentem aí que em breve, se Deus quiser, tudo estará pronto. E hoje vou mostrar as atualizações aqui. Eu espero muito que vocês gostem. Deixem um joinha. Se você for nova no canal, já se inscreve aqui também e bora! Bom, meus amores, vou começar mostrando a garagem para vocês. Começando aqui pela grade, o pessoal já fez a instalação aqui das grades, já pintou, utilizamos as mesmas grades, tá? De antigamente que estavam aqui na casa. Elas são muito boas, bem reforçadas. E aí o pessoal já fez aqui, né? Toda a instalação já pintou também de preto, nós optamos pela cor preta. A última grade, ela é menor, tá? Nós sabíamos que tinha uma grade menorzinha mesmo, e aí nós optamos colocar ela lá no fundo, tá? Não consigo passar porque tem muita coisa aqui. O pessoal já fez a instalação da estrutura para fazer o gesso, né? Então olhem só como que está aqui. O pessoal já iniciou, já colocou toda a estrutura, toda a base, inclusive está até aqui, ó, as placas que eles trouxeram aqui, eu acho que foi na sexta-feira. Então, em breve será feita a instalação das placas, a estrutura já está toda instalada. Depois eu vou mostrar para vocês como que vai ficar finalizado. Deste lado aqui tinham vários entulhos. E o pessoal já tirou tudo, só ficou faltando esse. Tinha muita coisa aqui, gente, muita bagunça. A pintura será feita aqui também, tá? Eles irão passar mais uma mão de tinta aqui, por isso tem diversos detalhes. O eletricista vai vir também, porque estamos sem iluminação aqui na garagem. Na verdade, na parte toda de fora ainda estamos sem essa parte elétrica, né? Sem essa parte de iluminação. O eletricista ele vai vir provavelmente essa semana ou a semana que vem. Então aqui tem um corredorzinho. Tá bem sujo aqui, viu? Quando finalizar essa obra, vamos fazer a faxina. Eu pretendo comprar uma VAP, que é muito mais prático, né, para lavar o portão. Nosso portão é novinho, automático também. Tá zero, nós trocamos ele, então eu pretendo comprar uma VAP para manter aqui a limpeza da casa. Aqui tem o nosso banheiro da área externa, que eu já mostrei pra vocês. Gente, tá muito sujo. Aqui tá muito, muito sujo. A porta, por conta da obra e tudo mais, não tem como ficar limpando, porque suja todos os dias, gente. Não tem como. Aqui tem algumas coisinhas que ainda serão utilizadas na obra. Tem alguns restos também aqui de pisos. Sobraram, né, esses daqui, alguns recortes. Tem mais entulho aqui atrás, ó, que eles estão terminando de tirar. Então tem toda essa bagunça, todos esses entulhos aqui. O piso já foi feito aqui, tá? O piso ele já foi todo feito aqui na área do fundo. Ele finalizou tudo por aqui. Gente, é muito grande esse espaço, vocês não têm noção. Muito, muito grande. Olhem só aqui como é que está. Eles já fizeram tudo, só falta rejuntar os pisos, tá? Então eles já colocaram aqui os rodapés também. As grades também, olhem só. Já estão instaladas aqui. Olhem só esse espaço. Quanto mais limpa, né? Quanto mais vai limpando essa área, mais dá para vocês terem noção do espaço aqui. O rodapé já foi feito também ali, ó. O muro já foi pintado, tá? Estava faltando finalizar aqui o muro. E aí ele já pintou essa semana. Então já está tudo certinho aqui. Em relação a essa parede do fundo, falta instalar as arandelas, fazer a parte elétrica. Nós queremos comprar algumas plantinhas para colocar também, dá toda uma diferença, né? A piscina, já vou mostrar para vocês, porque ele já está fazendo aqui a instalação da borda, tá? Olhem só a diferença com a borda, que coisa linda! Olhem só deste ângulo aqui, olhem o espaço que é essa área gourmet. É muito grande, gente, muito grande aqui. Olhem só como que está.
Em relação à borda que eu comentei com vocês, nós demos uma ampliada na piscina, então ficou faltando um pouquinho de borda ali. O David já comprou, está para chegar, tá? Essa borda ainda será passado um produto nela. Eu não sei explicar muito bem para vocês, mas ainda o pessoal irá passar um produto aqui nas bordas, tá? Então, por enquanto está assim. Choveu muito de ontem para hoje na madrugada, então olhem só como está cheio de água a piscina. E a borda aqui da piscina, ela está com uma proteção, tá? Ele colocou uma fita para proteger a borda, porque ela ainda está sem o produto que eu comentei com vocês. E ficou faltando esse espacinho aqui, ó. Nós não sabíamos, nós não lembrávamos, na verdade, que ia faltar, senão o David já teria comprado antes. Mas está para chegar, aí sim ele finaliza aqui, aí faltará só os acabamentos, né, da piscina, ralo, essas coisinhas de acabamento mesmo, até porque nós precisamos comprar também os produtos para limpar a água da piscina, então são coisas que nós iremos comprar em breve. E olhem só como que está aqui o andamento da nossa cozinha. Nós já fechamos com o rapaz das mármores, né, para fazer a bancada, para fazer a nossa pia, então nós já fechamos com ele. Por enquanto está assim. A churrasqueira está em andamento aqui, mas olhem só como que está ficando linda. Olhem só as cores, como combinaram aqui também. O cinza ficou lindo demais. Essa parte aqui será o rapaz que vai fazer as nossas mármores, as nossas pedras. Ele irá colocar aqui, fazer o acabamento na churrasqueira. Vai ficar lindo com a pedra aqui. Por isso está assim essa partezinha. Aqui a churrasqueira, ele fez dando continuidade na bancada, tá? Por isso ela está assim com essa diferença. Porque aqui virá toda a bancada, toda a mármore aqui, tá? Que eu já havia comentado com vocês. E a portinha de alumínio aqui na frente. Ali ficará a nossa geladeira, naquele cantinho, né? Aqui terá esse espaço. Aqui será a pia também. Ele já colocou esse piso inferior aqui, que eu havia comentado com vocês no último diário de obra. E esse piso, ele não irá aparecer, tá? Aqui virá a pia, ali no canto será o nosso cooktop, e embaixo virá o armário, então não irá aparecer. A pia ficará aqui, abaixo desse porcelanato polido, né? Ficará bem aqui nessa linha, então não irá aparecer esse piso inferior aqui. Mas olhem só como que está ficando. Ai, gente, tá tão lindo. Ali, ó, ficará a nossa televisão, tá? Nós iremos colocar uma televisão aqui. Aqui será tudo coberto, essa parte da cozinha. Eles vão fazer o telhado essa semana também. Mas vocês vão ver quando estiver tudo pronto. Aqui ficará a nossa mesa. You set my world.
just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Beside me you'll stay, or take me away. I want you for myself every single day. You say